Sorumoto, Conselho Ministro Extraordinário, Unibia Lau e a segunda, né? Governo propõe para Presidente da República Francisco Guterres Luolo a tu declarar tanto estado de emergência, valoram tolo nulo. Governo a sair decisão, né? Tambare ba evolução, né? Bem, moço preocupação, russa situação epidemiológica, no proliferação, ba caso contágio Covid-19, né? Bem, resiste até agora e a nível mundial, no regional. Tuir governo, o estado de emergência, né? Bele neutraliza risco Covid-19. No nível de proteção saúde pública, na capacidade de resposta do Sistema Nacional de Saúde. O estado de emergência né, se permite suspensão na restrição do direito a tuhalo circulação internacional, direito à circulação na fixação residência na resistência. Tivo possível, né? A tu protege saúde pública, ao mesmo tempo a tu assegura cada que tem um sistema de saúde lá inundada. Wanhira e Surturuma, Musfalkarik. O estado de emergência da Nebema que está russo agora, Hareliu, Bahia restrição, atuhalo restrição, Bahia direitos da circulação internacional, circulação e fixação residência, no direito da resistência. E direito tolune, maca, se retan restrição ou implementação Bahia. Estado de emergência, na Vemaca, o governo, excelência do primeiro-ministro, se requer carta russo para que excelência presidente da República declara estado de emergência. O focus, Bahia possibilidade, para restrição, Bahia direito ao Lune, né, a tudo catac, população se la liga preocupa atividades de lor nia nebe maclau hela lau ba mai boto outro nebe maki het ni railaran agora ita relaxa tihona a foi no estado de emergência será antes né continua na fati Fidelis Magalhães salienta decisão governo nia na tuhusu tan estado de emergência né mai mos husi decisão inconstitucionalidade husi tribunal recurso nia Com o decreto governamental da vigilância sanitária do Ministério da Saúde, na beveta ona do Presidente da República. Então, dá a linha de nebema que tinha aquilo. A tu bele facilita o executivo. A tu garante que o executivo ia poder. A tu bele halo atuação será. Liu, atuação hira que nebema que bele restringe o direito de cidadania. Maca, e tu russo da lidatan, governo russo da lidatan. Declaração de estado de emergência, ou sim, excelência presidente da República. Direito a Hiraknesan, isolamento, direito a Nessan, quarentena, a Nessan, cerco, por exemplo, ele ataca a zona Tertentu. O Hiraknesan precisa ir a tu ira, a declaração de estado de emergência. Sem ir, né, executivo, governo, lá ira. O labele, hatur, regra será. Antes, né, Timor-Leste implementa um estado de emergência durante Fulantolo, onde limita direito cidadão siranian, ba circulação irrelaran no Mosraelior, atunune, bele ajuda governo, onde combate propagação Covid-19 e a Timor-Leste. Octaviano Gomes, Zaime dos Santos, Ziemen.